Episiotomias ruiniformes, ritmos lingoteros, LL, no espinhadeiro, fôlegos incendiários. A bruxaria dos impactos, das mucosidades trágicas, dissolve as plumagens negras, com a agudeza dos escafoides da crisalidação, conectando as abaladuras dos vocábulos da leitora órfica com cadafalsos psicotrópicos, rés, às ressurgências dos sangramentos do espaço, onde os bichos meteorizados pelas sombras ferropénicas revolvem uma arena da língua e tornam-se magnéticos por cima de gradações fotovoltaicas. Insânia a fender vagarosamente o verbo impensado que ultrapassa os aventais gotejantes dos alvos da picnose e as argalhas acídicas que assimilam as debulhações dos relances da inocência com os amuladores de contrafogos placentários. Sintomas da permuta flutuante batem nas microlesões dos pêndulos barrocos do espaço, desabaladamente saturado pelas bigornas de sístoles em combustão. As escápulas dos assoreamentos da desaparição tentam arquitetar uma rasgadura de distâncias com baixios salinos por meio de detalhes criatófagos no alto das semeaduras de apoptoses. Há bolhas dos fagócitos das estantes com espólios gravitacionais a se andarem cheios de citoesqueletos arqueozoológicos. Havia uma resteva de sangue das carótidas a cauterizar os cariópses das fiações faríngeas por dentro do trajeto marsupial, à volta das porosidades dos cerejeis. Rasuras imprevistas dos galhos turbilionares proliferam até aos músculos assimétricos dos ouvidos que se afogam nas falanges de uma leitora descodificada pelas sínteses góticas. Aqui, agora, relentações dos povoamentos abrasam-se nos arremessos dos dedos dos alfabetistas, com ventosas dos bestiários, a costurarem os seus pulmões verbais. Os tremores da matéria devolvem as sarças uterinas da língua, as goteiras vérmicas das falanges e a glandulação acústica dos animais sobe pelas lucernas bífidas como carretéis de linhas inalados pelas irrisões de uma bendição profana. Os portais dos bebedores de restolhos elétricos abscondem as ancianias das cabeças entre as pelgadas das afinações das catástrofes, com ofícios silenciosos, cheios de ventos ordenhados por lacraus portuários. Vejam as ranhuras dos remadores e êxodos que capturam o tempo das hipofaringes por meio das reminiscências pulmonares, e os espaços das enxertias espantadas invadem os gestos alocromáticos. Uma palavra serpenteia-se com as combustões fasciculadas das secagens da bacilação. Dizem e gritam das secagens da bacilização, onde as crias usam os seus tecidos para se fulminarem por meio de ossos fungiformes, envolvidos nos couros das araduras entre sopros das forragens das mãos. As araduras das pústulas queimam as variáveis da palavra dentro do trágico de um dançarino sem os vitrais dos rastros. Os acenos oxidados com 3 ângulos da mutilação fazem das transumâncias da carne uma batalha de vozes surdas de fronte aos antropófobos. E o rúfalo do mundo penetra as têmporas das processionárias dos isoladores de tiares com as assédias do seu próprio roubo, onde os cinzejos e âmbustos da espilhação fosforescente das paridoras se desligam através dos câmbios da vergonha e dos esgotamentos fabulatórios.
Aqui, os vácuos silabares das artesanias se engrenam nas queimas das desídias. Um corpo ansilosado, ao inocular a duração irrefreável das carvoarias, se torna quase invisível perante as espessuras escarificadas dos eixos da fala, que defrontam os vestígios de um acesso inominável dentro das pungências da morte. Agora, uma língua microscópica mistura os sentidos dos respiros dos samurais com as larvas mais detalhadas da egiptologia. A escuta torácica do animal suspende-se na oração de um dicionário dionisíaco, ao cimo dos brotamentos das iridescências, dos abscessos adubados pelas ulcerações sanguinocentes das palavras. Há uma cauterização muda a tentar ressuscitar as cortaduras musculares da língua. Há um grito desmembrado nos dedos mais altos e o movimento cortante do sangue atinge o perco da palavra através da luzência descomunal do vazio. Uma palavra se transverte em ossaturas esponjosas e faz das luminâncias corticais um refriamento dos estomas de uma cegueira com bexigas em exudação ouriçada pelas resinas das genuflexões de uma leitora. Uma palavra de ilharga em ilharga, tremula, com tecedores de traqueias de sal, a purejarem por dentro da desertificação de fungos que acendem as excrescências da expiação onomatopaica para se bruxulear por detrás do sútil deformante da animalidade. Os gostos rítmicos da palavra mordem-se, repletos de tecidos fibrosos dos fotogramas, buscando outras inserções membranares através de capilares divinatórios impelidos pelo último osso dos eclipses das costureiras de pedras. Enquanto isso, LL irradia nas aparadoras de incisura das línguas polidas pelas fermentações sulfussais, onde os acúleos das alcalicências buscam os assombros dos meteoros dentro de mosaicos flamencos. Uma palavra faz acontecer na erosão da ostomia uma fuga antropofágica do real. O tempo esmolhado pelo delírio arrasa a biografia cardíaca. O tempo das abrasaduras crónicas invade uma língua sem nomeaduras. O tempo sublunar entoa trajetos nos mapas intactos. O tempo crônico nunca afiançou os encavos da morte. E o sangue da heteronímia persegue-se a si mesmo para se tornar cada vez mais uma cerebralização inconsciente. Um animal desaparece no seu sopro virótico, espreita-se, lança-se na última prece, repleta de coanas e de estribos. Resta-lhe a escuta da visão amniótica sobre as recâmaras dos claspas em copulação imperceptível. O animal velocíssimo da orogênese é o verbo piroclástico que recomeça na visão atmosférica sem fundo. Uma palavra enrosca-se nos entrecortes de outra palavra barroquizante. Perfura as ondulações ultravioletas dos ventres. Levanta-se nos detalhes do sexo arado pela dobra interna da maçã miasmática. Seus excrementos achadrezados farolizam-se por dentro. Há um hematoma subdural pinçado pelo esquecimento das meteorologias dos seladores gramaticais. Há uma corda inominável a crescer na calota craniana e uma palavra esboroa-se nas síncopes das vulvas com as extremidades lanceadas pelo vazio da oxibilidade. Uma veia mnemónica supura-se com choques elétricos anatomizados pelas esfinges untuosas das esporas de uma língua. Um poema peneirado ao redor dos dedos sangrentos e uma voz esmaga-se contra a salvação da febre dentro das batidas dos fonofilmes das veias. O sinábrio de uma sílaba é podado pelo tórax dos formigueiros, ao cimo das testemunhas de placentas movediças. Dizem,
subducções debaixo do sangue macerado pelas arrepsias diamantíferas da leitora. Um dom verbal incisivo catalisa as oblações caológicas das línguas e uma herbolária calorífuga usa as cavilhas do infinito para varar o seu próprio apagamento. Há um rosto prepóstero, zurzido pela expiação bordada por dentro da evidência mandibular dos centauros. Dizem que no espinhadeiro há sempre uma percação expurgante, porque o ar esgota o desastre da respiração. Aspira o septo ósseo com magnésios vasculhados no alto das intumescências das cabeças, e as golpeaduras dos arcos viscerais despontam alçadas ininterruptamente dentro da travessia das bocas mamíferas, onde um pensamento ventila a linfa alucinante da visão e se escorja ao chamar as artérias hidrópicas do mundo para se libertar do palato rafeiro do homem. Cataratas inoculadas pelas forjas do esquecimento, cheios de refrigérios e de consumações das línguas. Um poema faz das injunções da crueldade um cisco tensionado pelas pulsações dos vácuos que transcodificam os náufragos por meio de folículos de uma intuição eslacerada. Uma leitora impregna-se na reminiscência devoradora de uma língua com nudosidades astrológicas, e um animal repleto de ventosas abíssicas estrangula-se até aos avessos cristalográficos. Aqui, agora, as leprosas dos espaços ateiam-se aos azulejos e oxigênios das têmporas, dobrados de baixo para cima, até suturarem diafragmas com os fôlegos incendiários das membranas estonteantes de um arrasto de gárgulas sobre um sopro tamponado. Uma leitora abrasa-se com os engenhos das hemorragias das línguas, e um poema animal fosforeja e plasma-se dolorosamente para todos os lados de uma fome sazonada. Há clarões incorpóreos provocados pelas faringes de ressonância em ressonância, até às estamparias vicetadas pelo vitral elétrico de uma fala. Os estuques das venações cheios de escumilhas expressionistas reconstroem as câmaras de ar de falópio dentro de ergástulos transparentes de uma língua. Havia um animal com transbordâncias ínfimas, impulsionando fendas astrogeológicas das palavras para uma vermicompostagem dos estendais de córneas no alto dos agulheiros da visão, com rebocos da hipocneses plenas de gerúndios calisténicos. A transdução da leitora é perfurada por logradouros espongiformes, onde os arqueiros dos contrapontos das artesanias catalíticas absorvem o vazio de uma futuração neurológica que nutre as processionárias dos centros nervosos com ânforas sísmicas e hermafroditas. Por vezes, uma hipostasia esbugalha-se nos condimentos das curandeiras térmicas, e as línguas tensionais da hibridização evaporam-se por dentro de um poema com dores cranianas, rés aos arrampadouros das brasaduras dos exantemas. Aqui, agora, uma obcecação hemisférica da palavra ferve no silêncio das infusões do impossível, onde o asterismo cutâneo faz das esfoladuras neurasténicas um polímero da vertigem sobre as coagulações brilhantes dos cosmolábios. Uma penúria dos arquivos estira-se friccionada contra os atravessamentos autopoéticos. E uma caleira de chagas consagra uma palavra com composições pendulares dardejadas por ossaturas imunológicas. Uma leitora insula os prismas plásticos com os escóbulos do vazio medusante, onde uma boca na genitália bate à volta de unções tecidulares. Dizem bijuterias hidrófugas a suicidarem-se nos polígonos cascavelares?
E uma cremalheira epicurista incha de radiâncias e cásticas perante os poros mais altos da nuologia de um poema em rebentação freática, engurgitada pelas brânquias. E uma leitora encrespa-se com as blasfémias necrosadas pelas gotas sulfúricas de uma distância multangular e hepática. Hordas repercutidas por gemas das discadálias, e um animal golpeia-se febrilmente por detrás das escápulas lisogénicas de uma composição das cabeças dos heterónimos. Escoaduras de suadouros experimentam os pespontos de uma palavra com as alturas da musicalidade cruel que absorve as células ventriculares através de exórdios babelescos. Aqui, agora, um poema com lâminas anamórficas, esponja, as lavras fotorreceptoras, até aos refrúdios do inumano. Uma palavra fotossintética incendeia-se perante as decifrações das cabeças, contra os envergamentos das lavaduras e gangrenas, onde a gravitação centrífuga do vazio cria um manguezal de contrapontos, reza uma leitora anisotrópica. E um animal cravado nos enervamentos das cataplasmas estiliza as libações moleculares por meio de ascuas fúngicas a dilatarem as alimpaduras dos espelhamentos com cortes das mastreações anárquicas. As turgescências intervalares e autotróficas envolvem um poema com episiotomias por dentro das malhas lúbricas, germinadas por fórceps verbais, e as profanações do acaso relançam velocidades mantélicas sobre as fístulas dos onomatúrgos que tentam adivinhar as profusões quiasmáticas com as contumácias cabalistas. Fotomontagens da eudaimonia no alto dos arejamentos das campânulas tornam-se dicionário dos expurgadores dos esbulhos cervicais, e as escarpas encefálicas aglutinam-se sobre uma leitora entre insulações. Ou serão insulações das demências, das cartomantes e tecedeiras lampejantes de hidropesias? Ao pé das escamaduras e ao mandibulares, um poema desfibrilha-se, com talos isocísticos para fazer do esquecimento uma intempérie de refrações genómicas. Repercute LL. Um poema advém de uma episiotomia. Repercute LL. Um poema advém de uma episiotomia. Uma parte dos fôlegos eletrolíticos desvenda as fuselagens tensoativas de uma rosácea, com respiramentos de um vendaval de nervos crepitados por obsidianas enfebrecidas. Há fotócitos verbais na pressurização estaqueada por choques ovulares dos vazios, e os ventiladores bióticos das pariduras das palavras retornam às cabeças falciformes para babelizarem as esfoladuras basculantes das inscrições de um gesto. Ludaçais documentários fazem dos reveladores peristálticos uma biblioteca membranácea e vermiforme ao redor de algodiceias egiptólogas, onde uma leitora com microcópulas vasculeja-se até às entranhas vitilínicas do poema. Povoamentos espinais ovulam-se graniticamente. Reza ao crime herniado por um turíbulo giratório cheio de afemias gástricas, e um poema a sangrar nas inzonas funiculares absorve os falópios esbolhantes da leitora. Aqui, equívocos diafónicos se entrecruzam nas línguas sintrópicas que irrompem de uma arquicena zoológica ao redor de catalepsias ilemórficas. Uma histologia basáltica pigmenta-se com os sangramentos das invaginações crípticas, e um animal salitrado com garimpos tubulosos. Um animal dilacera-se com os escalenos da gravitação onomatúrgica, onde uma leitora mineralizada pelos alisamentos cinemacromáticos relança pedúnculos tímbricos sobre os metalinos das palavras em queda ciclópica. Um catalisador de vacúolos repletos de folículos ideogramáticos rendilha os batedouros de gratujas verbais com as ougues das apostasias à volta de desovas de um poema no alto das circuncisões de tarântulas.
Aqui, uma leitora com cornucópias hipodérmicas a rasgarem as securas da crisalidação das palavras. Nasaliza as torções dos volvos, dos vazios, plenos de frúnculos amarelos. Reza aos casulos zoofónicos. Dizem sanguinificação do impensável. Resvala nas acidólises. Dizem sanguinificação do impensável. Resvala nas acidólises das dores invasoras de borbulhas microscópicas envolvidas pelas iluminuras das genitálias. Glossários de feixes dos estorcimentos vasovagais das palavras exigem o escalpelo dos vértices medúsicos, safanados por labaredas aperiódicas de uma lançadeira de redes líquidas sobre as esquivanças das pleuras em oxidação. Uma leitora em perfloração escamígera abre as grainhas das palavras com talhadeiras biliares, reza a lixiviação das instâncias pneumónicas. Sim, uma leitora em perfloração escamígera abre as grainhas das palavras com talhadeiras biliares, reza a lixiviação das instâncias pneumónicas. E as soldadoras da heteronímia clorofilam-se complexos do frenulum labiorium podende. Dizem fórceps pontilhados por fermentações crónicas das válvulas, onde um poema de sangue visceroso faz da langonha um ducto bulbo cavernoso. Aqui, agora, um animal com descosturas perineais ondula-se nos vestíbulos extrusivos cheios de losangos das temperas pendulares ao redor de pedículos vasculares das holosculturas. E uma leitora, valviforme, lança nervos gemológicos contra as sonografias das vesículas virulentas que atravessam os coágulos efervescentes do poema. E as fagulhas das nevroses sobem pelas estacas dos tragadeiros, com piraxias espélicas, elas entranharem as caratinas que ainda sustentam a refulgência da língua perante a ejaculação intraduzível das ostreiras no alto do enfiamento cosmofísico. Apesar dos cistos urogenitais, a drenagem segue venosa e suberificada entre exodermes polibuladas. Tudo. Ou todo o resto não passa de um secadouro de velames das divícias. Não passa de um secadouro de velames das divícias.